Oi, gente, olha isso aqui, a cara nem queima de vergonha. São 4 horas da tarde, agora que eu tô aparecendo aqui pra dar um oi pra vocês. Estava concentrada na limpeza do quarto. E hoje é quinta-feira, dia de faxinão geral por aqui, mas não rolou esse faxinão não, gente. Dei uma atenção maior pro quarto, fiz uma limpeza assim mais pesadinha lá. Passei aspirador, tirei aquele paninho que ficava embaixo da minha penteadeira. Passei um mop bem passado, bem molhadão, depois um mais sequinho. Limpei os espelhos, minha penteadeira também, dei uma organizada lá que vocês viram, limpei também. Olha, tá um brinco e muito cheirosinho esse quarto, viu? Aí eu vim pra cá, pra sala, passei mop também aqui, dei uma batida no sofá, sabe?
dei uma organizadinha na cozinha, tinha bem pouquinha louça. E tô aqui agora, gente. Vocês viram a chuva que tava aqui hoje? Agora o tempo mudou, abriu um pouco o tempo. Eu tenho umas roupinhas pra estender no varal ainda. E eu tô com vontade de comer bolinho de chuva. E foi essa chuva que me deu vontade, gente. Tô achando que eu vou fazer um bolinho de chuva, hein? Pra esperar o Lucas com um cafezinho. Que delícia. Vou primeiro estender minhas roupinhas aqui no varal. E daí a gente vai lá, então, preparar uma receita juntas, tá bom? Pronto, gente. Vocês piscaram, eu já estendi as roupas. Tinha bem pouquinha coisa, ó. Esse solzinho aqui rapidinho seca. Pouquinha coisa, só as roupas do Lucas. Minha calça jeans. Simba tá lá apreciando a vista. E a Blu tá aqui no cantinho, gente. Olha que coisa mais linda essa nenê. Essa boneca. Eu não aguento esse olho, gente. Olha, tá fechando, né? Então bora lá, gente. Tô aqui na cozinha. Vamos preparar o bolinho de chuva comigo. A chuva foi embora, mas a vontade de comer o bolinho de chuva não foi. Só tem um detalhe. Eu tenho isso aqui de açúcar. Olha o tico de açúcar que tem. Então vai ser eu vou pôr bem pouco açúcar na massa e vou deixar pra enrolar. Como ele já vai ser... Enrolar não, né? Passado no açúcar, não vai ficar, já vai ficar doce. Então é isso. É bem simples a receita que eu faço, já é farinha, ovo, açúcar, leite e uma pitadinha de maizena. E fermento. Vamos lá preparar. Massa tá aqui, gente, ó. Eu usei meia xícara de leite, esse leite meu aqui, de amêndoas com coco, porque eu vi que eu também não tenho leite normal, mas vocês usem o normal aí, ou vamos ver, né, que eu também não sei como é que vai ficar com esse, acho que vai ficar a mesma coisa. Aí eu vou colocar uma colher de amido de milho, que deixa ele bem fofinho, esse aqui foi, eu aprendi com a minha sogra, viu, gente? E vou pôr também uma colherzinha de fermento aqui, ó. Uma colherzinha de fermento. Vamos lá. Agora é só misturar. E a massa fica assim, ó. Tá vendo? Nem muito mole, nem muito grossa. Fica esse ponto aqui, ó, que vocês estão vendo. Coloquei meu tachinho aqui com óleo. Não coloquei muito óleo não, tá, gente? Acho que a pior parte, na verdade, do bolinho, olha, eu abaixando, desse bolinho de chuva, é que tem que fazer no óleo, né? Não tem jeito, fazer na air fry não vai ficar bom. Mas tudo bem, né? Tá aquecendo aqui e o óleo não pode ser muito quente, senão o bolinho fica cru por dentro, né? Vamos lá, então. Peguei colherzinhas pequenas, eu quero que eles fiquem menorzinhos.
gente. A chuvinha voltou. E eu nem tô triste, porque bolinho de chuva tem que ser com chuva, né? Olha lá. Tá um chuvão lá fora. Tive que tirar as roupas correndo aqui, ó. Tá aqui na sala. Tô passando ali o cafezinho. Bora lá. Deixa eu colocar aqui na mesa isso aqui. E agora, já passou um tempo já, já acho que é mais de 7h30. O Lucas tá estudando ali na cozinha, na mesa. E eu acabei de fazer uma viagem aqui, ó. Fui e voltei de Veneza em minutos. pela telinha aqui, tava vendo o vlog da Aldrin, gente. Ela tava em Veneza, ai que sonho. Itália, Veneza, Vaticano, ela foi toda essa região aí. Vocês sabem que eu, o Lucas também tem um sonhozinho, né, de fazer uma viagem assim. A viagem do Lucas, dos sonhos, que ele queria ir, primeira viagem internacional, a gente nunca fez nenhuma, é Londres, Inglaterra, enfim. E a minha, claro, Itália, né, pela gastronomia, óbvio. Mas se fosse pra escolher como primeira viagem, eu iria na opção do Lucas, é Londres. Porque ele como emocionou as coisas lá, eu fiquei, uau, encantada. Inclusive minha amiga, que mora no Canadá, já foi pra lá e é a coisa mais linda do mundo. Mas Itália também tem meu coração. Quando eu vejo a gastronomia assim, é demais. Só compartilhando com vocês. Vou ver mais um pouco de vlog aqui. E... Tô por aqui, gente, já tô desconfigurada. Eu nem ia mais aparecer aqui. E me despedir de vocês. Ah, acabei de voltar do rolê do Simba, que a gente foi levar ele dar uma voltinha aqui, deu uma trégua na chuva. E olha ali, gente, o quadrinho caiu de novo. Eu não vou mais obrigar ele a ficar naquela parede que ele não quer, simplesmente. Lá, novamente caiu, tá vendo? Bom, eu vim me despedir de vocês. Mas é claro que eu não poderia deixar de registrar o dia de hoje, gente. Que chegamos a 1000 inscritos no canal. Tô muito, muito feliz. Deixei até lá uma mensaginha lá na minha outra rede, agradecendo todo mundo. Então, tenho que agradecer aqui vocês também. Obrigada pra todo mundo, gente, que tá aqui. Pras meninas aí que estão todos os dias fiéis, que gostam do conteúdo também. Que compartilham com outras amigas. Continuem compartilhando aí com quem também ama vlog igual a gente, que eu sei que eu gosto de vocês também. E é isso, obrigado, ó. Mil beijos pra vocês, obrigado de coração. E eu vou ficando por aqui. O vídeo de hoje foi um pouquinho mais curto, foi faxina no quarto, que vocês viram. E amanhã sextou, né, gente? É... finalzinho de semana aí já. Já tá com ar, já tá com cheiro de final de semana, né? Fala sério. Mas é isso, então, ó. Um beijão pra todo mundo, fiquem com Deus. Obrigado pra quem assistiu até o final desse vídeo. E até amanhã, é claro, se Deus quiser. Tchau, tchau.